Que milagre, Felipe! Está ocupada? É, bom, não muito. Eu tava limpando, mas já tá acabando. Senta, por favor. E você não foi ao hospital, né? Fui. Foi? Meu plantão terminou essa tarde. Ah, tá, mas que bom. Quer beber alguma coisa? É, não preciso, obrigado. Tem certeza? Tá bom. E aqui devemos a honra da sua visita, Felipe. Não é nada. Eu tava pensando que seria uma boa ideia vir aqui conversar um pouco com você. Ai, mas claro que é uma boa ideia. E sobre o que quer conversar? É, Gabriela, eu quero te pedir um conselho. Diga. Que lugar recomenda pra eu convidar a Ivana pra jantar? Eu já sabia que a sua visita não podia ser nada legal. Vir aqui e perguntar pra mim onde levar a cobra pra passear? Como assim cobra? Por que acha isso da Ivana? Porque ela é uma hipócrita, é uma mulher mentirosa. Eu achei que nós duas fôssemos organizar a despedida de solteira da Valentina. Ah, aquela descarada disse que vinha me ajudar e foi a última a chegar. É o cúmulo, é muito cínica, empinou o nariz dizendo... Eu preparei tudo. Que é? Não fica aí parado não, Felipe, ou se manda ou me ajuda a varrer a casa.